Professor universitário, bacharel e licenciado em Física e em História, ambos pela UERJ, doutor em História e Epistemologia das Ciências, pela UFRJ em 2009, e pós-doutor em História das Ciências, pela UERJ em 2011. Atualmente é professor da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro, UFRJ, no Departamento de Tecnologias e Linguagens, o DTL. É também membro do CAIROS, Equipe Internacional de Líderes Educacionais, e de outros grupos de pesquisa. Autor, dentre outras, das seguintes obras: O Professor do Jovem Imperador, O Naturalista Alexandre Antônio Vandelli, Galileu na Sala de Aula, Introdução às Bases Filosóficas da Física, Uma Abordagem Histórica, Outras Etiópias e Iluminismo no Mundo Luso-Brasileiro. Eu tenho o prazer de trazer até os senhores, então, o professor doutor, né, Adílio Jorge Marques, que vai nos falar sobre os Templários na História. Por favor. Bom, boa tarde a todos aqui presentes. É um prazer enorme poder estar aqui no Clube Militar. Agradeço de antemão ao general Sérgio, ao digno primeiro vice-presidente, ao querido irmão e amigo, né, Ivan Cosme, coronel Ivan Cosme, e a todos que estão amigos aqui também, vários amigos aqui presentes. Obrigado pela oportunidade, né. Bom, eu não vou me estender muito, porque a gente tem um tempo, nós conversamos sobre isso. E esse é um tema, estava até conversando com o Carlos Pitts ali, né? É um tema, e normalmente, enquanto eu era orador da MORC, quando eu era orador regional, antes de morar fora do Rio de Janeiro um tempo, era o que mais me pediam. Eu tinha uma relação de palestras e esse tema, tanto na maçonaria quanto mesmo na universidade, porque é um tema universitário, sim, não é um tema esotérico, não é um tema meramente especulativo. Ele tem um interesse óbvio nas ciências das religiões, na história das religiões, e foi por esse caminho que eu cheguei aqui. Por isso o título, Os Templários, né, que é o assunto principal na história. Então, pelo nosso tempo, é um tema que eu pesquiso, já posso dizer, pelo menos desde os anos 90, eu vou focar no aspecto histórico e eu deixo as perguntas para o final, como nós combinamos, para que a gente possa dar seguimento e fazer os devidos links. Bom, o objetivo desse bate-papo, na verdade, eu quero trocar ideias, né, com vocês. É justamente relembrar essa importância historiográfica para, não só o ideário, eu botei aqui o ideário europeu, mas que se reflete, eu vou mostrar aqui depois também, no Brasil, na história do Brasil. Então, por motivos óbvios. A gente tem as caravelas chegando aqui em 1500 e tem uma cruz naquelas caravelas, né? Não é necessariamente a Cruz do Vasco, mas é, de uma certa maneira, a Cruz do Vasco também, né? E não deixa de ser. Saudações vascaínas, se alguém for vascaíno aí, né? Bom, e esse é um tema que é muito estudado na Europa hoje, justamente pela recuperação desse ideário e de se tentar entender o que estava por trás. Hoje se fala muito, né, na questão colonial e etc. tal, mas tinha muito mais coisas por trás disso. Né, históricas, como eu disse, baseado em histórias. Eu visitei arquivos em Portugal, né, na França, etc., justamente para poder tirar alguma dessas informações que estão aqui hoje. Então, até um francês, um historiador, que era também ligado à história das religiões, o Victor-Émile Michelet, ele coloca essa ideia aqui. Para alguns intelectuais do século XIX e XX, esse é um resumo da ideia dele. A queda dos templários foi o maior desastre da história da Europa, pela quantidade de conhecimentos que eles, de uma certa maneira, desenvolveram entre o século XII e o século XIV, início do século XIV, e pela sobrevivência do ideal templário, cavalheirístico, que, de uma certa maneira, a gente tenta manter até hoje. Tá? Então, existe um neotemplarismo contemporâneo, que são os ideais cavalheirísticos que a gente tem, e existe o templarismo, no caso, histórico, original, clássico. Bom, e a coisa começa com as cruzadas. Tá? Por volta de 1071, as pessoas se esquecem disso, Jerusalém é tomada pelos muçulmanos, seljúcidas, que vinham ali da região da Turquia e etc. Tá? E
havia uma grande peregrinação a Jerusalém por motivos óbvios. Uma terra, a gente está vendo agora aqui, que é disputada pelas três grandes religiões, né, monoteístas, e que tem uma questão, desde a época de Salomão, pelo menos, uma questão filosófica e espiritual muito importante. Bom, essas peregrinações cristãs, elas eram interrompidas, depois principalmente dessa tomada de Jerusalém por esses muçulmanos, justamente pelos saques, assaltos, raptos. As pessoas eram, os cristãos eram raptados e levados como escravos para vários lugares e assassinados, assaltados e tal. Bom, então, a ideia das cruzadas não é uma ideia no sentido apenas vamos retomar Jerusalém porque eu acho isso bonitinho. Não é isso. Tem um motivo, a gente tem que se colocar naquela época, né? Tem um motivo para que isso acontecesse. Os locais sagrados do cristianismo ficaram inviáveis. Essa é a questão. Tá? Bom, e aí a Igreja Católica organiza as cruzadas, que não é o tema principal aqui, mas que tem a ver com os templários, e tomam esse nome justamente porque existiam algumas organizações que já iam, já foram, não só com as bandeiras, mas com as cruzes nas roupas. Né? Já tinha a Ordem do Santo Sepulcro, por exemplo, a Ordem do Hospital, que hoje é a Ordem de Malta, e depois no final eu vou falar sobre isso. Bom, aí na primeira cruzada, em 1099, foram, aí, não há um número certo de cruzadas, depende do historiador, pelo menos 8 cruzadas, mas na primeira Jerusalém é tomada, né? E depois, por volta de 1118, 1119, uns 20 anos depois, 9 franceses, nobres, 9 cavaleiros, liderados por Hugues de Payen, resolvem ficar em Jerusalém e fundar uma espécie de ordem de cavalaria, que era, obviamente, uma ordem de cavalaria, a cavalaria como a principal arma em termos de guerra, de exército, na época, tá? E que unisse o lado espiritual dos monges e dos guerreiros, que não é uma ideia original também, a gente pode achar isso, mas não é uma ideia europeia original, porque os muçulmanos já eram assim. A questão de fazer puravá, que existe até hoje, etc., é uma forma, a Guerra Santa é isso. Aquilo, a ideia da Guerra Santa já existia antes, não começa também com as cruzadas. Então, é um modelo que eles levaram para a cristandade no sentido de perceberem que, quando você usa o fervor da guerra com o fervor religioso, obviamente você tem outros resultados, vamos dizer assim. Né? E, dentro dessas possibilidades, a ideia que se passa até nos livros de escola, é que os templários ficaram como guardiões, tomando conta das rotas dos peregrinos da Europa até Jerusalém. Não tinha carro, não tinha trem, não tinha avião, ia-se a pé, ou se a pessoa tivesse muito dinheiro, tinha um cavalo, e ia-se, né, fazendo isso. Mas normalmente ia a pé. Bom, essa ideia é uma ideia extremamente superficial, que está nos livros. Né? A gente sabe hoje que primeiro não eram só 9. O 9 é a questão da mística de um número e tal, que os nobres lideraram. Então, se eles foram criados entre 1118 e 1119, existem documentos na Torre do Tombo, que é um arquivo que fica em Lisboa, Portugal, que já mostra templários tomando conta do interior de Portugal, na região de Tomar, que eu vou colocar aqui, por volta de 1124. Tem documentos falando sobre isso, templiers, né? Então, a ideia de que apenas em 1128, 1129, eles começaram a se expandir, já caiu também por terra. Já existiam muitos templários ajudando Portugal contra os muçulmanos, logo depois da ideia da criação dessa ordem de monges e guerreiros. Bom, uma outra curiosidade também, que já é falado bastante na Europa, e não aparece normalmente em vários livros aqui no Brasil, é que existiam mulheres, as monjas. Tinha os sacerdotes, os monges, que eram os padres, porque, no caso, a Ordem do Templo foi criada como uma prelazia papal, ou seja, não respondia a um pároco, ao bispo, etc. Respondia apenas e diretamente ao Papa. Ou seja, tinha uma autoridade, inclusive, de ter seus próprios sacerdotes. E tinham as monjas. Tinha, então, esses sacerdotes, os monges. Tinham os monges guerreiros, os sargentos, né, os escudeiros e os cavaleiros, que eram praticamente os generais de guerra, de campanha. O grão-mestre era praticamente o marechal de guerra. Tá? E essas monjas, elas trabalhavam nas vastíssimas terras da Ordem do Templo ao longo dos quase 200 anos de existência da Ordem. Né? Quando a Ordem, estima-se, acabou dona de aproximadamente um terço da Europa. Não é pouca coisa. Essa estimativa a gente tem. Tá? Mas a gente pode falar um pouquinho mais disso depois. Ah, sim, essa questão aqui dos votos. Esses aqui são os votos muito baseados
na questão dos cistercienses, os beneditinos e os franciscanos, de uma certa maneira, adotaram, né, de pobreza pessoal, não é pobreza da ordem, não era uma ordem mendicante. E a Varese era e foi a mais rica de todas as ordens. Tá? De obediência, evidentemente, papal e militar, e de castidade. Tá? Então, se um cavaleiro, por exemplo, decidisse integrar um nobre, por exemplo, já armado cavaleiro, que era uma minoria, tá? Como se fosse o último grau, vamos dizer assim, da ordem, resolvesse integrar a ordem, ele tinha que ceder todos os seus bens para a ordem e fazer parte e servir como todos os demais. Tá? Bom, o rei Balduíno II deixou que esses cavaleiros, mitologicamente nove, ficassem embaixo do Templo de Salomão. A gente vê hoje, por causa da situação da guerra que está acontecendo, a mesquita de Omar, né, onde tem uma pedra e tem embaixo umas passagens. Ali embaixo ficavam as cavalariças, que eram, digamos assim, os locais onde ficavam os cavalos, já das ordens que tinham retomado Jerusalém em 1099. E quem tomava conta dessa parte de baixo, dessa pedra onde está a mesquita de Omar hoje, né, era a Ordem do Santo Sepulcro, que continua existindo. Eles cederam espaço à Ordem do Templo. Bom, o que eles ficaram fazendo ali durante 9 anos faz parte do mito, não da história. Por que do mito? Quando se era possível fazer escavações na parte de baixo da atual mesquita de Omar, encontrou-se várias passagens, algumas fechadas, outras ainda abertas, com restos de cruzes templárias, pedaços de espada, de esporas de cavalo. Eles fizeram várias descobertas ali. Aí é que surge o mito do ter encontrado o Graal, ter encontrado a Arca da Aliança e tal, justamente porque ali tem o Muro das Lamentações e ali tem também os resquícios do Templo de Salomão. Tá? Se encontraram mesmo, obviamente isso, como eu disse, não é a parte da história, né? Mas é notório que ao longo de quase 200 anos de existência eles tiveram, sim, um grande poder perante o Papa enquanto prevazia. E justamente por causa do Templo de Salomão, que tem uma simbologia muito importante para a maçonaria e várias tradições, eles ficaram conhecidos como Cavaleiros do Templo, justamente por causa desse espaço, ou vulgarmente chamados de Cavaleiros Templários. Né? Só em 1128, então, eles tiveram a ideia em 1119, através de Hugo de Payan, em 1128, no início do ano, o Papa Honório II é que outorga a condição que a gente conhece hoje popularmente, do cavaleiro. Né? E os outros não andavam com a roupa branca, a capa branca e a cruz vermelha, que cai sobre o lado esquerdo, que é o lado do coração, né? Do lado crístico. Tem um motivo também de ter o vermelho como sangue de Cristo. Tá? O branco, a pureza. E o nome oficial da ordem era esse que está aqui embaixo, Ordem dos Pobres, qual daquele voto que eu falei, Cavaleiros, né, por motivos óbvios, de Cristo, do cristianismo e do Templo de Salomão, como eu expliquei. Então era esse nome todo aqui. Aquele selo, medalha, isso aí é uma brincadeira com um selo de uma palestra antiga minha, era o selo principal da ordem. Tá? Um cavalo representando assim, o lado militar, com dois cavaleiros em cima, que atribui-se que tem uma questão também aí da pobreza, ou seja, eles eram capazes de estar no único cavalo, dois cavaleiros. O que se sabe como regra militar é que eles normalmente lutavam 3 por 1, ou seja, para cada 3 adversários era um templário. Parece não ser lenda isso pela fama dos cronistas da época, porque em várias batalhas após 1099, ou após eles terem sido criados, nas cruzadas seguintes, principalmente nos 100 primeiros anos de criação da ordem, eles ganharam várias batalhas com muito menos, um contingente muito menor de militares. Tá? A perícia militar dos templários era reconhecida, e foi, inclusive, pelo Saladino, que depois retoma Jerusalém. Tá? Bom, aqui tem um pergaminho de época, né, dá para ver mais ou menos, as bandeiras mudavam um pouco, mas normalmente era como aquela que está lá. Como eu disse, parece a bandeira do Vasco, e é, no final das contas. Né? Preto e branco, que remete a algumas tradições, né, a dualidade, e a cruz vermelha, às vezes fica no meio, às vezes fica em cima, e às vezes, quando ficava no meio, era o estandarte, né, chamado Beauséant, em francês, vinha ao redor o lema dos templários. Non nobis, domine, non nobis, sed nomine, tudo agora. Não por nós, Senhor, não por nós, mas a ti, né, a glória do teu nome. Então, isso aqui era um símbolo importante de guerra, porque naquela confusão de cavalos e pessoas, a infantaria, para reagrupar, reunir as pessoas, essa bandeira era justamente para isso, né, para poder juntar as pessoas e mudarem o ataque dentro de um campo de batalha. Além, evidentemente, ser consagrada, etc., ter toda uma questão religiosa por trás. Bom,
Isso aqui, de uma certa maneira, eu já falei, né? Era uma hierarquia assim, militar e sacerdotal, por isso monges e guerreiros, e que depois, não digo nem depois, já paralelamente e depois, né, mesmo quando acaba a ordem, fica a ideia da cavalaria até os dias de hoje, isso é fácil para qualquer um perceber. Né? Não só pelos vários filmes que a gente tem em Hollywood, né, mas várias tradições, a herança da capa, a herança de se usar espada, né, a ideia de contatos com outras tradições vem deles. Então, sabe-se hoje que, por exemplo, eles tinham vários contatos com judeus e muçulmanos, e a cúpula falava árabe, inclusive, né, vamos dizer assim. Então, eles não brigavam na cúpula, a briga estava no campo de batalha. Tá? A ideia dos irmãos do Oriente vem justamente por essa tradição religiosa deles aceitarem, de um certo ponto, várias outras tradições, não, só de maneira velada, né? Não de maneira aberta. E aí, e essa ideia de irmãos do Oriente vai ao longo de toda a Idade Média, Renascimento, até o surgimento, no século XVIII, de várias tradições espirituais. Tá? Esses irmãos do Oriente foram chamados, principalmente no século XVIII, essa herança, após o fim dos templários, como isso ficou de boca ouvida, como irmãos Rosa Cruz do Oriente, o que vai originar a ideia de tradições Rosa Cruz, como a gente estava, né, até conversando. Bom, torna-se com o tempo, com essa questão de você entrar e ter que ceder todos os seus bens e castelos e terras para a ordem, a mais poderosa e rica organização militar da sua época. Ou seja, entre o início do século XII, por volta de 1119, até que eles são fechados em 1307. A gente vai ver depois. Tá? Praticamente 12 anos. Só que as suas atividades estavam muito longe de tomar conta dos peregrinos, até porque 9 pessoas não seriam capazes de tomar conta da distância de qualquer capital na Europa, vamos supor, Paris, onde estava a sede da comendadoria, até Jerusalém. Seria humanamente impossível. Né? Bem, então, além de soldados, né, e terem, como eu já disse, um treinamento bélico que era modelo na época, eles eram administradores, trabalhavam em minas, eram responsáveis, digamos assim, pelo funcionalismo público de determinadas regiões, por feudos, tá? Construíam, daí a relação com os construtores, participaram sim da construção de castelos e alojamentos e catedrais, etc. Como eles começaram a ser muito ricos, começaram a financiar obras de reis e emprestar dinheiro para monarcas, tá? Aconteceu isso depois com Filipe o Belo, no final da história, e criaram um sistema bancário também. Essa questão do sistema bancário é interessante, porque quando se espalhou a rede templária pela Europa, eles começaram a ter pequenas ou grandes comendadorias entre, ali mais ou menos, né, onde é Portugal hoje, principalmente a França e Jerusalém. E nesses postos militares tinha um tesoureiro. Então, você, quando ia viajar, você chegava, por exemplo, na comendadoria de Paris, no tesouro, depositava um saco de moedas de qualquer coisa, prata, ouro, que você tivesse, e recebia um pergaminho com um código. Você, então, não precisava se expor viajando para carregar o saco de dinheiro. Você levava um pouco e carregava esse documento. Quando chegasse num determinado local no destino, você apresentava na comendadoria de lá para o tesoureiro esse documento e recuperava, vamos dizer assim, esse dinheiro a menos de uma pequena taxa, que é a taxa bancária. Então, essa taxazinha bancária que a gente reclama de pagar hoje, vocês podem botar a culpa neles, que eles tiveram a ideia, né? O serviço não era gratuito. E aí, óbvio, né? Se eles tinham toda essa autoridade com o Papa, fica meio óbvio de admitir que eles interviam, e realmente eles tiveram uma importância em várias questões nas cruzadas, interviam na questão política. Bom, aprimorar o conhecimento em medicina, sem dúvida, por causa dos vários feridos. Você tinha a ordem do hospital, né, que hoje é a ordem de Malta, e você tinha dentro também os médicos de cada organização militar. A questão da astronomia e da navegação, que vai dar em Portugal. Existiam mapas de navegação muito importantes. O transporte de cavalos e armas pesadas, balas de canhão, coisas, até mantimentos e soldados, era feito por navio, de La Rochelle, por exemplo, na França, até um porto no Oriente Médio. Então, eles precisaram desenvolver essa parte de navegação, a parte de catedrais, já falei, e também a parte matemática. Tá? Bom, dos bancos, de uma certa maneira, eu falei. Isso aqui é uma placa verdadeira que está na Rua do Templo. A Rua do Templo existe até hoje. Se você sair de Notre Dame, tem uma rua comprida, que vai dar até onde era antigamente a sede da Ordem do Templo, da Comendadoria de Paris. Até hoje a rua se chama, mesmo
a ordem tendo acabado no século XIV, até hoje ela chama, no terceiro arrondissement, né, a terceira região, vamos dizer assim, de Paris, Rua do Tempo. Tem a Rua dos Mantos Brancos, existem algumas lembranças muito fortes ainda em Paris, onde era a sede da ordem. Só uma curiosidade. Bom, então, como eu falei, os 100 primeiros anos foram bem marcantes. Na segunda metade dessa história, né, eles começaram a ter, assim como as outras ordens de cavalaria, problemas com perdas de combate, né, de batalhas, porque os muçulmanos, ao longo, né, das décadas, foram se organizando e vindo numa quantidade muito maior, por motivos óbvios. Estavam muito mais perto de Jerusalém e de toda a região, né, do que os europeus. Tá. Bom, quando cai Jerusalém e eles voltam, né, para a Europa, vamos dizer assim, para suas comendas, tá, começa-se um questionamento, até pelo fato de eles fazerem tantas coisas, qual era o objetivo deles existirem. Porque a Ordem do Hospital trabalhava com a questão da medicina, de atendimento do hospital. A Ordem do Santo Sepulcro, né, estava esperando a retomada de Jerusalém para tomar conta do sepulcro de Cristo. A Ordem, por exemplo, São Lázaro, tomava conta dos leprosos. A lepra era uma doença muito, se espalhava muito facilmente antigamente. E os templários? Além do sistema bancário, que era controlado pelos reis, se não tinha mais uma cruzada, o que eles fariam? Essa pergunta ficou do final do século XIII até o início do século XIV na cabeça de alguns monarcas que ficavam, digamos assim, ao que parece, conversando com o Papa. Aí é que vai entrar o rei Filipe o Belo. Né? Não sei se vocês viram que o canal History fez, alguns anos atrás, uma série chamada Templários, duas temporadas. Eu acho que eram 8 ou 10 episódios em cada uma, que conta de uma maneira não muito fiel, mas mostra lá a questão do Filipe o Belo, e ele vai ser o principal responsável pela queda dos templários. Bom, Filipe IV, ou Filipe o Belo, que era o codinome dele, né, ele começou a receber muito dinheiro, ele foi pedindo dinheiro emprestado, devia muito dinheiro à Ordem do Templo, e aí a gente já está entrando em 1305, 1306, tá, no início do século XIV. E ele consegue, em 1305, fazer com que um papa indicado por ele pudesse controlar, fosse eleito. A votação papal era bem facilmente manipulada na época. Tá? Existem histórias assim, as mais absurdas, de se trancar, por exemplo, os cardeais numa sala e deixar eles sem beber, sem comer, se determinada pessoa não fosse eleita papa. Isso também aconteceu. Bem, e aí, por uma, né, muito fácil persuadir, né, então ele conseguiu eleger o Clemente V, em 1305. A ideia que surge dele é não pagar a imensa dívida que ele tinha. Ele também tentou, a gente sabe, entrar para a Ordem do Templo, e o grão-mestre, Jacques de Molay, negou. Não, você não vai entrar aqui. Porque ele não respondia a rei nenhum, era somente ao Papa. Tá? Bom, supõe-se, historicamente, tá, que, somando-se as mágoas, as dívidas e tudo, ele combina um papa, é o que a gente... Aí vem o fato em si, o fato histórico. Né? No dia 13 de setembro, cavaleiros, né, mensageiros, saem com cartas lacradas para os principais reinos ao redor de Paris, tá, e os reis vizinhos, e elas só poderiam ser abertas na sexta-feira, 13 de outubro de 1307. E assim, aparentemente, né, na sexta-feira 13, e daí vem a fama, né, da sexta-feira 13, começa aí na Idade Média, elas foram abertas. Obviamente, a gente sabe que nem todos fizeram isso, abriram antes, e eu vou dizer por quê. Né, tem sempre um curioso. E as cartas diziam o seguinte, que os templários deveriam ser presos por serem acusados de várias coisas, heresias, as mais diversas, as coisas mais loucas possíveis, tá, e... Se fossem encontrados, eu botei em itálico, porque vazou a informação, a gente sabe disso, porque a maior parte da hierarquia da ordem não foi capturada, não foi presa ali, acabou não sendo pega. Tá? Poucos cavaleiros foram. O grão-mestre foi, ele ficou, ele não acreditou, ao que a gente supõe, ele não acreditou que isso pudesse acontecer, o Jacques de Molay. Tá? Bem, qual era a ideia principal? A vasta fortuna na tesouraria da Comendadoria de Paris, né, que ele já tinha visto numa determinada... Num determinado ano, no início, né, dos anos 1300, houve uma rebelião contra as condições de vida em Paris, e quando o Filipe o Belo estava andando nas ruas, ele se viu cercado por uma multidão e acabou se refugiando na Comenda de Paris, que não existe mais esse prédio.
E supõe-se que ao ficar lá dentro até ser protegido pelos templários, ele teve acesso ao interior e sabia qual era a sala dos tesouros. Né? É, ali era a tesouraria principal, é como se fosse o Banco Central, vamos dizer assim. Né? Bem, a ideia dele era se apoderar desse dinheiro, da vasta frota naval e, obviamente, de tudo que ele pudesse. Okay? Bom, vários cavaleiros da culpa, o Jacques de Molay, foram, sim, presos, e abre-se aí um processo contra os templários. A fama do tesouro templário começa aí, porque a sala do tesouro estava vazia. Quase nada estava lá. A frota de navios em La Rochelle, que é um porto que hoje está aterrado na França, não tem mais água, mas na época era um dos principais portos na França. Não, os navios não estavam lá, já tinham saído. Né? Vários cavalos. Então, assim, é óbvio, né, que não levaram um mês para abrir, então eles se reorganizaram. Né? Só que acho que o Jacques de Molay não previu o que viria depois, né, em termos de tudo isso que está aqui. Não só eram acusações muito graves, mas as torturas foram as mais absurdas. Então eles foram presos no dia 13 de outubro de 1307 e ele ficou preso por 7 anos, até 1314, junto com outros cavaleiros. Né. Bom, em 1312, o Papa absolve os templários. Esse é o famoso pergaminho de Chinon, que só foi descoberto, acho que em 2007, por uma historiadora, Bárbara Freire. Né? Tem até um livro da Madres que fala, né, sobre o pergaminho dos templários. Mas, provavelmente por uma influência do Filipe Belo, esse salvo-conduto não foi aceito, sumiu durante séculos e não foi aplicado. Então, entre 1312 e 1314, eles continuaram presos e foram levados na frente da Catedral de Notre Dame, numa pequena ilha, que hoje não é uma ilha, é a ponta da ilha onde está hoje a catedral, essa que pegou fogo, né? No dia 18 de março de 1314, e ele e os dois dignitários foram queimados, levando a famosa lenda, né, do Jacques de Molay. E tem uma placa, porque tem uma ponte que liga as duas margens do rio Sena, a ilha está ali no meio, e tem uma placa. Neste local, Jacques de Molay, né, último grão-mestre da ordem do tempo, foi queimado em 18 de março de 1314, marcando o local. Tá? Bem, essas últimas palavras é que entram na parte que a gente não tem um documento, é o que vai passando oralmente pela história, talvez como mito, né, que ele amaldiçoou a família do rei, né, o Papa e tal. Papa Clemente, né, já falei, o cavaleiro Guilherme Nogaré, que foi um acusador. O rei Felipe, você já sabe, intimos a comparecer perante o Tribunal de Deus dentro de um ano para receber o justo castigo. E aí viria essa frase que é usada em algumas tradições. Né? Bem, coincidência ou não, 33 dias depois o Papa Clemente V tem um mal súbito e uma disenteria e morre. Provavelmente foi envenenado. Né? E o rei Felipe, numa caça, meses depois, mais ou menos 9 meses depois, estava caçando javalis, caiu e não se sabe por quê, e o ferimento interno fez com que ele morresse. Né? E o outro foi, e o Nogaré foi assassinado num bar. Ninguém sabe por quem. Bem, com isso, há uma expansão, uma égira, vamos dizer assim, dos templários. Eram muitos, eram milhares, em todos os graus. Não eram milhares de cavaleiros, eram sargentos, escudeiros, fazendeiros, ferreiros, eram muitas fazendas, e todos eram templários, e tinham as mulheres, as monges. E eles se espalharam principalmente por esses países aí. Eu vou separar Portugal, porque tem relação com o Brasil. Tá? A bandeira da Suíça, se vocês lembrarem, de fundo vermelho com a cruz branca, né, por exemplo. A Escócia, quem viu aquele filme, Mel Gibson, Coração Valente. Né? Naquela última batalha, né, que os escoceses vencem, de repente, de 1314, né, Bannockburn. Essa última batalha, os escoceses vencem porque um exército desconhecido de pessoas de branco chegam e esses cavaleiros se somam aos cavaleiros escoceses. Né? O que a gente deduz é que algumas comendas da Escócia ali se juntaram e venceram os ingleses, porque os ingleses acabaram, de uma certa maneira, aderindo às perseguições dadas pelo rei da França. A Alemanha aderiu, Portugal não. Portugal foi o único país que não prendeu, não torturou, não levou para uma corte episcopal. Tá? E isso vai se refletir para sempre na história de Portugal. Mas nenhum lugar foi tão violento quanto na França. O nível das torturas que a gente tem no chamado processo dos templários, que está depositado na Biblioteca do Vaticano, é absurdo.
as coisas mais loucas que se possa ter. Né? E, inclusive, já foi até traduzido, etc., e foi vendido como um livro, né, assim, de ouro, por 200 mil dólares, alguma coisa assim, em 2007, mais ou menos, e foi dado, né, para algumas pessoas. O processo dos templários. Bem, nesses lugares, com essa proteção especialmente do rei português, tá, o rei Dom Diniz resolve malandramente fazer uma jogada. Bom, não, porque eu tenho vários castelos, estão lá até hoje, terras, eles ajudam a gente desde o século XII, né, desde pelo menos aí 1120 e pouco, não me interessa, como um país pequeno, o primeiro país da Europa, perder, né, Portugal foi criado aí no século XII, perder esse exército. E aí ele faz uma jogada diplomática, né, que é o seguinte, ele cria uma nova ordem, ele consegue, entre 1314 e 1319, convencer o outro Papa a não acabar, não, eu vou mudar, para vai ser uma outra ordem. Então ele mantém os cavaleiros, mantém as terras, mantém tudo, e rebatiza a ordem como a Ordem de Cristo, que é a Ordo Militia Jesu Christi, por essa bula que está aqui, do João 22, de março de 1319. Então ele continua com todo o arsenal de documentos, a biblioteca, o tesouro, tudo que tinha em Portugal, que não era pouca coisa. Quem quiser pode procurar, vocês vão ver que existe até hoje em vários castelos e terras. Bom, essa Ordem de Cristo, essa é a bandeira que está nas naus das descobertas. Por coincidência, essa ciência que eu expliquei antes vai parar, provavelmente, quando esses navios e tudo mais saíram da Comendadoria de Paris, boa parte, por forma nítida, foi parar em Portugal. Por quê? De repente, ao longo do século XIV para XV, Portugal começa a mudar a construção dos seus navios, muda o corte das velas. Por que isso é importante, cortar a vela de uma maneira ou de outra? Porque, da forma como o vento bate, anda mais devagar ou mais rápido. Né? E pode fazer curvas de uma maneira melhor ou não. Isso, né, exato, isso leva a que Portugal, que é um paizinho lá do tamanho do Rio de Janeiro, com todo respeito, não, é um grande país e tem uma grande história, eu sou descendente de português, mas eu estou falando territorialmente, um país pequeno, se torna o maior do mundo e descobre, dá a volta no mundo, e Fernão de Magalhães, né, Vasco da Gama de novo aí, né, vai até as Índias, etc. e tal, e essa cruz começa a aparecer. Tanto que quando eles chegam aqui, a nossa, aqui não é Brasil primeiro, né, quem é que lembra o primeiro nome? É terra de quê? Terra da Vera Cruz, depois Terra de Santa Cruz, dá nome até a um time de Pernambuco, e depois Brasil. Né? Qual era a cruz? Essa. Por quê? O Brasil não era de Portugal, o Brasil era da Ordem de Cristo, muito provavelmente. Por isso era a terra da verdadeira cruz. Então, de uma certa maneira, nós somos descendentes dessa história toda. E Portugal mantém essa lembrança no seu próprio escudo nacional, que é essa cruz que está aqui, que pode ter o braço de baixo maior, como um braço cristão, ou de tamanhos iguais. E essa aqui é a maior comenda do governo português, que é a comenda da Ordem de Cristo, né, que poucas instituições no Brasil têm, e que é justamente a representação máxima de Portugal. Porque quando entra a República, em 1910, em Portugal, a ordem se acaba definitivamente e passa. Né, isso já tinha acontecido com a influência da Revolução Francesa no final do século XVIII. Essas ordens medievais, de cavalaria, passam a ser honoríficas. Na França, todas, a partir da Revolução Francesa. E, principalmente, em Portugal também, depois de 1910. Tá? E essa é a maior comenda. Bem, aí eu já mencionei, né, nós temos vários, quem a gente lembra lá da história, vários comandantes ao longo do Brasil que eram cavaleiros ou comendadores da Ordem de Cristo e que dirigiam, como Cabral, por exemplo, e dirigiam as naus das descobertas. Então, para Portugal, o que ele fez? Ele trocou a ideia. Não me interessa fazer cruzada por terra para ir para um lugar onde eu não vou conseguir manter depois. Eu vou tomar um lugar e vou perder. Mas eu posso fazer uma cruzada pelo planeta. Porque eles já sabiam, pelo menos desde o século XIV, existiam terras a oeste. Existem documentos que mostram que existia uma terra chamada Rai Brasil, que é uma lenda celta. É uma lenda de um povo anterior ao cristianismo, né, aos primeiros séculos da era cristã, que chamava esse lado de cá da terra de Rai Brasil. Então, a gente não sabe, para um grupo de historiadores, se Brasil vem realmente da brasa da cor vermelha, né, da árvore, né, do pau-brasil, ou também, né, por uma coincidência, dessa lenda. Por que isso é importante? Porque Portugal é uma grande mistura de povos como nós, só que povos mais antigos. Os portugueses têm lá árabes,
celtas, celtíberos, hititas, várias tribos celtas, que eram várias diferentes. Né? Então, não é só a França que tem o Obelix, Asterix, tem os celtas lá. Tinha a Península Ibérica, principalmente Portugal, por causa da frente ali do mar. Tá? Bem, as grandes cruzadas para Portugal passaram a ser redescobrir o mundo, porque aí tinha dinheiro, tinha riqueza, as famosas especiarias, etc. E isso fez com que Portugal, como eu disse, se tornasse a grande referência mundial. Tá? Bom, essas cartas de navegação, tanto celeste quanto marítima, é uma hipótese. Eu não me lembro de ter visto em nenhum lugar um documento dizendo assim, ó, nós deixamos esse documento, essa carta aqui para o rei de Portugal. Não, mas, como eu disse, a partir do momento que ele fica com todo o conhecimento da ordem do templo, ele passa a aprimorar, os reis da navegação passam a aprimorar as descobertas portuguesas. Aqui um exemplo, Paranaguá, Barueri, São Paulo, né, Angra dos Reis, onde a gente ainda tem uma lembrança, de uma maneira ou de outra, justamente existem outros municípios dessa presença da Ordem de Cristo, que é, no fundo, a Ordem do Templo entre nós. Tá? Bom, aqui é algumas curiosidades que tem a ver com a matemática e tem a ver com alguns outros aspectos, né? Vamos dizer assim, já estou indo para o final. Como eu disse, um pouco antes dos templários oficialmente existirem, já estavam lá. Então, já existiam os templários em 1124, 1125 e etc. Dona Teresa, a mãe de Dom Afonso Henrique, né, o primeiro rei de Portugal, enquanto Portugal mesmo, ela foi uma das grandes doadoras, uma das grandes incentivadoras da Ordem do Templo, né, em Portugal. Em Tomar, os templários em Portugal tiveram várias sedes, Castelo Branco, Tomar e etc. E já no século XII, 1160, a gente tem o Castelo de Tomar, que é a cidade templária em Portugal até hoje. Né? Bom, fica no monte, e dali se vislumbrava toda a invasão de quando vinham principalmente os árabes, né, para o centro de Portugal. A gente sabe que o sul da Península Ibérica, né, durante muito tempo, ficou tomado e depois houve a reconquista. Muito bem. Só que ali em cima já era um lugar sagrado. Nesse monte onde está o castelo de Tomar, aí a foto acabou virada. Bom, deve ter sido na hora de printar aqui. Tentar virar aí mentalmente. Isso aqui é uma das torres do castelo. Nesse monte, ali a parte interior, né, de uma praça interna, nesse monte era um lugar sagrado desde a época dos romanos. Então, desde antes de Cristo, ali em cima existia um altar. E essa pedra está lá até hoje, eu vi. E está gravado em romano, né, que ali era o altar municipal, daí o nome município. Né. Nesse altar se faziam oferendas ao deus municipal daquela localidade. Justamente nesse monte foi construído uma capela e a igreja e o castelo templário, não só porque já era um lugar utilizado antes militarmente, mas também de maneira religiosa, vamos dizer assim. Aqui dentro, aconteciam, dentro daquela torre, isso aqui é uma visão de 360 graus, eu peguei aqui, lá de Portugal mesmo, uma foto aberta da charola templária. Naquela torre principal, lá dentro, que é uma torre que tenta imitar o Templo de Salomão, coincidentemente, entre aspas, tá? Tem todos esses desenhos, etc. Aqui dentro aconteciam parte das iniciações templárias. Aliás, até recentemente, até o século XX, o governo português autorizou que algumas organizações neotemplárias fizessem aqui dentro. O Raimundo Bernardo, quem é da Morque, por exemplo, fez iniciações aqui dentro. Tá? Essa charola é belíssima, não só no sentido artístico, mas enquanto importância, porque era como se fosse o coração da Ordem do Templo em Portugal. A cruz está ali, né? Pois é. Essa cruz, ela não foi... Ah, vou fazer uma cruz aí, estou a fim de fazer assim, assado. A cruz era vermelha pelo mesmo motivo de antes. Tinha dentro, heraldicamente, heráldica que é a ciência, né, dos escudos, né, dos brasões, uma acha, né, faixas brancas, simbolizando a pureza a partir de 1309, ou seja, o rei de Portugal já deixou a mensagem. Eu não acredito nas acusações contra os templários. Bem, e essa matemática, com ângulo de 45 graus aqui, refletia justamente esse conhecimento, essa matemática que eu já mencionei antes. Quando ela tem essa borda aqui mais encurvada, ela está mais ligada à época dos franceses, até porque não tem as partes brancas dentro da pureza. Aqui vai o exemplo da cruz portuguesa. E aqui a gente percebe, modernamente, que dá para encaixar justamente onde está o Templo de Salomão, com a mesquita que vocês estão vendo hoje, né, falar e tal, a mesquita de Omar. Ela,
dentro da geometria matemática, o Templo de Salomão está aqui dentro. Ou seja, espiritualmente eles pensam, deduz, que nós não perdemos, apesar de não estarmos lá fisicamente, nós não perdemos o vínculo com a Terra Santa. Tá? Então não é só uma cruz militar, não é só uma cruz de descobrimentos. Bom, a ordem de Cristo é só uma comenda, a ordem templária foi abolida em 1312 definitivamente pelo Papa. Apenas a primeira, que está em vermelho, e a segunda são reconhecidas pelo Vaticano como ordens de cavalaria remanescentes medievais, a Ordem do Santo Sepulcro e a Ordem de Malta. A Ordem de Malta herdou boa parte daquele tesouro, terras, castelos e tal, e por isso é riquíssima até hoje, herdou dos templários. Tá? A Ordem de São Lázaro, que é muito famosa, que é essa cruz verde aqui, que é a cor da cura, isso aqui é a cruz da Ordem do Santo Sepulcro, Ordem de Malta, né? Percebam que quando a gente fala Cruz de Malta, não tem nada a ver com a outra. É um erro. Quando a Martini Babo fez os hinos dos clubes, né, do Vasco, no caso, ele errou. A Cruz do Vasco é a Cruz da Ordem de Cristo. Cruz de Malta é que tem essas pontas. Os templários até usavam estilos diferentes de cruzes. Tá? Mas essa é a Cruz de Malta e aquela verde é a Ordem de São Lázaro, que também, como a França aboliu essas ordens militares, desde a Revolução Francesa, é apenas honorífica. Vamos deixar as perguntas para o final só, tá? Mas, não, tem a Cruz de Santo André, não. A Cruz de Santo André é um X. Né? É outra coisa. Aquela ali é a Cruz de Jerusalém, do reinado de Jerusalém, que tem a ver com a Ordem do Santo Sepulcro. Tá? Bom, várias tradições mantêm esse ideal templário. Virtudes, cavalaria, a doação ao próximo, a defesa de um ideal, e etc. Tá? Aqui a gente tem a Ordem de Molay, que é uma ordem paramaçônica juvenil dentro da maçonaria, a própria maçonaria fala bastante, né? A Ordem Rosa Cruz fala bastante, e algumas outras tradições. Existem várias ordens neotemplárias também, né, que se dizem templárias. Nenhuma delas é reconhecida pela Igreja. As únicas ordens, repito, que a Igreja reconhece são aquelas duas que estão em vermelho ali em cima. Tá? Mas os ideais continuam. Então, a questão é a ideia da cavalaria, né, de unir o espiritual com o físico. A mais ampla caridade, o estímulo moral e material às ciências, às artes em geral, e a própria manutenção e respeito à espiritualidade dos homens e à espiritualidade alheia. Né. Então, como está lá no primeiro parágrafo, essa é a ideia principal que essas tradições tentam manter através de questões iniciáticas. Tá. Aqui é uma questão histórica. Existem vários vínculos da Ordem do Templo com vários aspectos da história, além do militar, né, além da importância para a reorganização da França, de Portugal, etc. Mas isso ainda está sendo descoberto. Algumas informações estão sendo atualizadas, porque hoje a gente pode digitalizar documentos, acessar à distância, documentos foram encontrados, acabei de falar um, né, de 2007. Esse aqui é um extrato, né, que a gente está apresentando hoje, e que muito provavelmente, com o tempo, ele vai sendo atualizado. Né? Esse é o lema dos templários. É o lema que vinha nos Boceães e que é usado, né, ele é tirado do Salmo 115, vocês podem conferir, tá? E que era usado como uma espécie de mantra, vamos dizer assim, da própria ordem do templo. Tá? Bem, então, aqui é o meu contato. Vamos às perguntas, né, se vocês quiserem. Tá bom? Muito obrigado pela paciência. 50 minutos, coronel, dentro do tempo. Professor Adílio, eu tenho uma curiosidade, desde a minha adolescência, templário sempre traz aquela mística, particularmente para o adolescente. Como é que essa congregação, com as distâncias, com a falta de comunicação, conseguiram se expandir da forma que se expandiram? Uma pergunta: como é que eles criaram esse sistema bancário? Eu queria ser um templário, então eu tinha que doar minhas terras, meus bens pessoais. Existia um órgão dentro dos templários que não combatiam, que só fazia isso, administrar esses bens? Como eles administravam isso? Alugando, fazendo comodato, que seria na época? Porque eles cresceram economicamente.
Então, como é que isso foi feito? Não foram pelos combatentes da ponta de linha. Alguém estava fazendo isso. Quem? Bom, ótima pergunta, né? E vai de encontro ao que a gente está falando aqui. Como é que eles chegaram lá? Primeira parte. Justamente pelo ideal das cruzadas e o fervor religioso da época. Então, muitos nobres aderiram à ideia de uma cavalaria espiritual cristã. Porque era um combate à cavalaria espiritual muçulmana. Então, havia agora uma organização similar e que ia vencer com a Cruz de Cristo, etc. Com essa maciça adesão de pessoas com muitas condições, quando eu falo assim, eram reis, eram príncipes, princesas que entravam, doavam castelos, terras. Então, a soma de bens se tornou tão grande ao longo das décadas, primeiras décadas, a própria igreja fazia muitas doações, por causa das várias vitórias nas primeiras cruzadas. Bem, como isso começou a crescer muito, e tinha que ter essas comendadorias locais, você tinha que ter os administradores. Esses administradores eram templários, não eram terceirizados, vamos dizer assim. Nós tínhamos a parte militar de frente, a linha de frente, nós tínhamos o grão-mestre que organizava isso tudo, como se fosse presidente da empresa, era uma multinacional. Na verdade, a Ordem do Templo era uma multinacional. Então, você tinha os senescais, os priores, os responsáveis pela parte espiritual, pela parte administrativa, pela distribuição dos militares, pela parte financeira. Então, cada comendadoria tinha um tesoureiro, tinha um templário que não ia brigar. Se necessário fosse, se aquela região fosse invadida, todos pegavam armas, né? Eles estavam preparados para isso. Mas alguns eram funcionários administrativos. Então, eles eram destinados a ser tesoureiros. E tinha aqueles que não tinham nada com a parte militar. Então, nas fazendas, a gente tinha os cozinheiros, os ferreiros, os agricultores, todos dentro das chamadas granges. Ou seja, da fazenda grange em francês, as fazendas templárias. E todos ali dentro eram coordenados por esses templários nas suas várias funções. Como se fosse uma agroindústria, vamos dizer assim. Então, tem os que vão plantar, os que vão colher e tal, e tem a administração daquela fazenda, daquela agroindústria. Era exatamente assim. Como é que eles criaram a terceira parte? Como é que eles criaram o sistema bancário? A ideia foi genial. Era praticamente letra de câmbio, a gente poderia dizer assim. O motivo o motivo externo, exotérico, vamos dizer assim, deles serem criados era a proteção dos peregrinos até a Terra Santa. Tá, mas por que precisa de proteção? Porque tem violência. Se tem violência, tem assalto. Bom, eu preciso garantir que a minha função, eu tenho que continuar existindo, eu tenho que cumprir a minha função enquanto ordem. Então, eu tenho que garantir a segurança desses peregrinos. Não tenho como botar um cavaleiro ou um militar com cada peregrino que está indo. Então, a ideia que veio foi depositar o dinheiro em troca de um documento, de um papel, e a retirada desse dinheiro numa outra comendadoria, num outro posto, onde tinham outros funcionários, outros tesoureiros, que faziam essa troca. E esse pergaminho não era assinado, né? A gente sabe que o índice de analfabetismo na Idade Média era altíssimo. Inclusive, vários reis eram analfabetos, reis, rainhas e tal, né? Mas não era o caso da cúpula da Ordem do Templo. E esses tesoureiros, evidentemente, não. Mas tinha um código. O que a gente deduz dos documentos, das crônicas, é que havia um determinado código templário, existia um alfabeto próprio, que era baseado naquela cruz, tipo a da Ordem de Malta, e a partir desses códigos, o tesoureiro lá identificava aquilo como verdadeiro e trocava a quantia, pegava o documento e trocava, a menos, como eu disse, daquela taxa de administração, né? Então, com o tempo, à medida que foram virando centenas, se supõe milhares de estabelecimentos templários ao longo de toda a Europa e até lá, até o Oriente Médio, o organismo administrativo ficou gigantesco. Gigantesco. Por isso que a gente, também é óbvio se entender, aprenderam-se todos os templários no dia 3 de outubro de 1307, impossível. Não ia nem caber em Paris, né? E eles não estavam só em Paris, eles estavam toda a Europa. Até hoje a gente tem, né, capelas e castelos e tal, até o Oriente Médio, até perto ali de Malta mesmo, etc., né? Então, assim, ao que parece, o desenvolvimento foi natural. A própria necessidade, a expansão foi tão grande de dinheiro e de posses que foi se obrigado a pensar numa estrutura administrativa de pessoas que ficavam presas fazendo isso. Nas fazendas. Não sei se eu me respondi.
Tá. É porque realmente o tema é extremamente complexo. É, primeiro, parabenizar realmente a sua exposição, que foi maravilhosa. Obrigado. Muito boa. Pena que o tempo era curto para a gente entender tanta coisa complexa. Duas considerações que eu queria fazer e uma pergunta. As considerações são que Cristóvão Colombo era genro de um dos reis. Isso. Era genro de um dos reis, daí ele teve uma facilitação enorme econômica, né, de poder formar a expedição que ele veio para cá para descobrir a América. É, uma outra consideração que vai ao encontro que o general falou é que é dito que a Suíça, que é o berço da sistema bancário, do sistema bancário, é por conta dos templários que para lá foram carregando dinheiro. Carregando grana. E aí, como eles já tinham tudo isso que o general perguntou, como é que eles criaram, foi lá que eles criaram essa grande Suíça que é financeira. Exato. A pergunta que você, como historiador, que eu queria saber é o seguinte: o que você pode falar sobre Toledo? Toledo na Espanha, né? Tem a escola de filosofia e tal. Sim. Eu já ouvi alguma coisa na Sociedade Teosófica, isso, falando muito de Toledo. Como você não falou, você pode falar alguma coisa, por favor? Rapidíssimo. Claro. Não, muito obrigado pelas observações e pela pergunta. Como eu mencionei, o sul da França, da Península Ibérica, com a expansão árabe ali, o norte da Europa, que continua até hoje, o sul da Península Ibérica tinha uma convivência que em grande parte era pacífica entre muitos árabes, judeus e cristãos. Tá? Toledo acabou virando, e até hoje, quem for a Toledo vai perceber, não só na arquitetura, né, mas também nas próprias tradições, era um lugar de convivência pacífica, o que parece. Tá? E nesse lugar, não só Toledo, mas nessas principais cidades aí do sul da Península Ibérica, e até mesmo o sul da França, né, onde os cátaros depois apareceram, eram lugares onde se permitiu uma troca de iniciações, uma troca de conhecimentos. Então, eles trocavam conhecimentos com os judeus, eles conversavam em árabe, né, com o velho da montanha, e tinha todo também um grupo de cavaleiros que não era ligado aos califas, aos reis árabes, vamos dizer assim, né? Então, Toledo é uma dessas cidades principais que cresceu muito com o dinheiro, com o comércio, onde havia uma tolerância entre cristãos e árabes, e judeus também. Então, ali toda aquela questão de financeira, comercial, que eles são expert, né? E por isso não interessava os templários internamente brigar com algumas lideranças, porque financeiramente e também em termos de caminhos, né, não tinha como tomar conta de tudo, e valia a pena, né, fazer acordos. Bom, vamos comparar assim. A gente hoje está escutando a guerra do Israel e Hamas, e fala-se de corredor humanitário, né? Vamos estabelecer. Existem corredores humanitários na constante Guerra Santa, nesse tempo de tensão entre o final lá do século XI até a queda de Jerusalém, até o final ali do século XIII. Esses corredores humanitários passavam, por exemplo, por Toledo. Entendeu? Eram lugares de uma certa era tolerância, né? Então, se conversava em árabe nas ruas, não tinha problema nenhum, fazia-se comércio. E, a partir dali, se pegava muita coisa para levar, em termos de comida, de especiarias, etc., para levar para o Oriente, inclusive. Então, não interessava ter uma briga total. Essa questão de uma guerra total, isso era ou no povo, na cabeça das pessoas, que não tinham nada a ver com o que estava acontecendo, ou até quando a gente vê superficialmente a história. Tá bom? Obrigado pela sua palestra, professor Adilho. Eu que agradeço. Eu tenho uma pergunta a fazer, que eu tenho uma dúvida sobre isso. Se os templários eles tinham total controle na Europa, eles estavam em todos os lugares, tinham milhares deles, super treinados militarmente, inclusive seus comandantes, eles atuavam dentro dos reinos, dentro da igreja e tudo mais, tinham homens lá dentro. Como é que eles conseguiram ser subjugados? Essa é a grande pergunta. Essa é a grande pergunta. Assim, a gente sabe, eu coloquei antes, que muita coisa saiu antes. Vazou a informação, navios sumiram, dinheiro, etc. E tal. E a impressão que nós temos, pelo documento, pelo processo dos templários, etc., e por outros documentos, é que Jacques de Molay não acreditou no tamanho do que vinha pela frente. Então, tanto que ele mesmo ficou. E existia uma outra questão que parece que é muito importante,
talvez a gente não considere hoje no século XXI, mas para eles na Idade Média era muito importante, que era o juramento de fidelidade ao Papa. Tá? Então, isso é o que provavelmente explica que Jacques de Molay não tivesse ido. Eles têm um juramento, isso estava no início, né? Todos os votos e essa prelazia. Então, o que, que acontece? Eu não vou desobedecer ao Papa, porque se você foge, passam a ser hereges, né, e fugitivos. Iam ser caçados pela Europa inteira e não teriam uma localização. Quando ele vai com o prior, por exemplo, né, vai o prior da Comenda de Paris para conversar com Clemente V e acabam presos, ele foi para um encontro diplomático entre a maior organização da Europa, como eu disse, uma multinacional, e o chefe espiritual do mundo, na visão deles, né, do mundo ocidental. Então, chegando lá, eles foram presos. E aí começa tudo, e toda a culpa da ordem, aí sim, foge, some, se integra nos outros países, né, como ele falou, né, e aí acaba, de uma certa maneira, a história, né, vai caminhando entre 1307 e 1312. Ele é queimado em 1314, mas a história, oficialmente, por um documento do direito canônico, é de 1312. Tá? Então, dura mais 5 anos. Então, provavelmente, essas são as conjecturas históricas que a gente tem. Não? Professor Atílio, estou aqui maravilhado com a sua luz trazida pela história dos Templários. Obrigado. Que agrega posteriormente a maçonaria. Se não, estão tudo envolvido ali, nesse esquema. Agora, tem eles eram excelentes militares, vamos dizer assim, estrategicamente bem alicerçados, inclusive a história dele, que continua pela ordem de Cristo, como bem foi mencionado aqui, e por este motivo também chegaram à América do Norte, trazendo também pelas estratégias de fuga, de construções, é uma história fabulosa. É muito longa, não dá nem para contar tudo aqui. Tem os Templários na América, né? Aí já é uma outra história. Exato. Então a minha pergunta é essa, é simples. Como focar os Templários junto à maçonaria e por que estrategicamente eles perderam essa guerra, tendo um leque de informações tão importante? Sabemos que o Jacques de Molay ficou realmente por esse motivo que o senhor falou, né? Ficou preso, sim. Preso. Por quê? Pelo juramento, né? Provavelmente. Né? E hoje poderia-se dizer assim, o cara era macho, né? Sim, porque ele teve a oportunidade de sair e não foi. Exato. Então, como é que ficou essa vinculação maçônica e essa vinda para a América do Norte, com as fugas que alguns dizem que eles trouxeram tesouros também, não é? Tem a ilha. No meio de tudo isso, inclusive o cálice sagrado, né? Ainda tem uma história sobre isso, muitas. Muita coisa, né? Interessante. Tentando falar assim dos principais, né? Gratidão. Eu que agradeço. Acho que eles tinham muito claro na mente, principalmente depois de passar por Portugal, que eles não iam morrer, que eles iam continuar vivos de alguma maneira. E a história que vai pela ordem de Cristo transparece isso. É uma aposta e tanto. Né? Mesmo, e tem custado a vida de vários dignitários, etc. E tal. E custou a vida de muita gente. A questão da maçonaria... ela se vincula principalmente no final do século XVII, com um discurso. Isso que eu estou falando aqui está no livro de história. Tá? O cavaleiro Hansay, né, vamos dizer assim, ele faz um discurso numa determinada loja lá, num dia de uma iniciação, em que ele faz o famoso discurso do cavaleiro Hansay, em que ele vincula toda essa questão que a gente coloca lá no final, da importância de toda a moral, a ética, a moral, a cavalaria, que a maçonaria seria herdeira, né, dessa tradição. E que seria herdeira também, que era o momento que a maçonaria estava passando, né, de operativa para, como alguns colocam, né, para filosófica ou especulativa, né, vamos chamar assim, porque especulativo aí não é no sentido vulgar, né? É de ser especular, como na física, ou seja, de refletir o que está do outro lado. Tá? Então, assim, essa transição da maçonaria dos construtores estava acontecendo justamente na época do discurso dele, por final do século XVII, até que em 1717, início do XVIII, a grande loja lá, né, em Londres é fundada. Bom,
E aí ele faz essa vinculação, porque vários nobres tinham herança familiar da época medieval, nobres ingleses. Até hoje, o primo da rainha, do rei atual da Inglaterra, é o chefe da maçonaria inglesa, o Duque de Kent, por exemplo. Né? A rainha Elizabeth morreu, esqueci o nome do marido dela, faleceu um ou dois anos antes, Filipe. Então, ele era irmão, ele era maçom. Então, a família inglesa, toda a maçonaria inglesa, toda a coroa inglesa, durante séculos, na verdade, está envolvida com isso. Como ele, de uma certa maneira, acabou passando por essa organização em 1717, isso é vinculado nessa época, filosoficamente falando. Não sei se respondeu. Obrigado. Boa tarde, meu nome é João Bosco, eu faço filosofia na UERJ. Obrigado aí pela palestra, muito legal, muito boa. Eu estava lendo aquele livro do Francis Bacon. Nova Atlântida? Isso, exatamente. E aí, claro, eu não sei exatamente o que ele está se referindo, se é uma fantasia, ou se você está falando daquela colônia que ele fundou na Filadélfia, na Rosa Cruz, nos Estados Unidos, né? E ele conta que ele é conhecido historicamente como um grande Rosa Cruz, né? Sim. Francis Bacon. Como maçom, já não sei se ele foi. Desconheço. Então, assim, mas ele se refere a essa instituição esotérica, iniciática ali nesse livro, como Casa de Salomão. Isso, né? A Casa de Salomão. E ele era inglês, né? O cidadão inglês, viveu na Inglaterra. Então, assim, é interessante que... eu queria que você falasse um pouco mais sobre esse ideal de reconstruir a Nova Jerusalém, porque o próprio poeta William Blake, né? E o vocalista do Iron Maiden também tem uma música que fala sobre pode reconstruir Jerusalém na Inglaterra e tal, que teria o Cordeiro de Deus andado ali, né? E aquela história toda de Maria Madalena também ter com os filhos dele e tal, é uma longa história, né? Mas o que você poderia falar mais ali a respeito desse ideal templário ali de reconstruir Jerusalém na Inglaterra? Então, um dos legados... Bom, primeiramente, naquela hora, eu pedi para deixar para depois, só para não perder a linha de raciocínio, tá? Então, obrigado. Essa ideia do templo de Salomão, ela foi mantida nos contatos com os judeus. Tem até hoje, a gente está escutando agora direto, né? Esse ideário, e os templários mantiveram, porque começaram ali, templários, templo, né? Templo de Salomão, eles foram mantendo através de várias endas, porque não se escrevia as iniciações. As coisas mais importantes não podiam ser escritas, eram passadas de boca a ouvido. Era a tradição oral, que a gente chamou hoje na história de história oral. Então, a questão da tradição de Salomão era mantida pelos judeus e também por alguns cristãos iniciados e letrados, e isso foi perpassando por várias tradições. O Francis Bacon, como, né, um filósofo, poeta, etc., obviamente letrado, quando eu estou dizendo letrado aqui, não é ser intelectual, é saber escrever mesmo, de registrar ideias, tá? É bem simples mesmo. Ele manteve isso na novela, né, num livrinho chamado Nova Atlântida, justamente porque esse é um livro iniciático, né? Ele é um livro e vai falar de uma utopia, né? De um lugar que deveria ser alcançado pelos homens aqui nesse plano, mas que você pode materializar numa história, num lugar perfeito, etc., que é a Nova Atlântida. Por Atlântida, né, um mito antigo, e vem desde Platão, nova e do mundo perfeito, né? Então, utopia quer dizer isso, né? O não lugar, o topos, né? Então, assim, a ideia era justamente fazer com que, naquela época do Francis Bacon, essa tradição renovada não cristã, ou não cristã católica, mas de um cristianismo mantido pelos templários, que é iniciático, conseguisse ir para esses letrados para que eles pudessem renovar a civilização europeia. E, com isso, criar um novo mundo, que é a Nova Atlântida. Então, isso é o ideal. Isso foi depois repetido não só por Bacon, mas por outros, né? Não sei se respondi. Mais alguma pergunta? Bom, então nós estamos chegando ao final de mais uma tarde super cultural, né? Agradecemos muito a presença do Adílio aqui conosco. E eu vou pedir, eu nem vou falar desses assuntos, que eu não gosto muito desse tipo de assunto, então eu não vou me meter aí. Principalmente, pensei até que você ia falar mais alguma coisa quando ele questionou a respeito da ligação, que muita gente não sabe essa ligação da maçonaria
né, como representante, entre aspas, atual dos templários, né, com os templários. Né, uhum. E você vê que vão alguns séculos ali separando do outro, e a formação até, tanto de um como de, da maçonaria, do outro, são bem diferentes. Né? Então, o nascimento da maçonaria é bem diverso do nascimento dos templários. E até o fundamento, um é mais filosófico, o outro é mais religioso. Isso daí dá uma diferença tremenda. A maçonaria não é religião, nem tem nenhuma religião. Eu até vi esses dias, né, fazendo aqui um marketzinho, né, na loja maçônica de Jerusalém, e os irmãos sentam juntos, árabes, judeus, todos eles. É, cristãos. Sentam juntos. E não há nenhuma discordância. Porque justamente o fundamento filosófico é que os une. Até porque a gente está aqui de passagem. Né? Isso daí é muito importante. Sem então, dúvida. Nós agradecemos muito. Eu vou pedir ao nosso presidente que seja o porta-voz dos agradecimentos ao nosso querido irmão Adílio. Professor Adílio, com muita satisfação, eu lhe parabenizo pela excelência da exposição, pela excelência do desempenho na exposição, demonstração total de conhecimento e domínio. Foi uma verdadeira injeção de cultura e de história. Cultura e de história. E eu sempre serei recorrente. Reitero os parabéns à iniciativa da nossa CONSOC, nesse ciclo de palestras. E participei ano passado da confraternização. Fiquei empolgado quando eu vi aquela união, aquela interação, que eu não imaginaria que estivesse nesse nível. Quando o Ivan fez referência aqui a um participante que gosta de réplica e de tréplica, quer dizer, já existe um espírito de corpo, já existe um espírito de corpo muito salutar. Isso é muito bom para todos nós, isso é muito bom para o Clube Militar, isso é muito bom para a difusão da cultura e da história tão vilipendiada no mundo atual. É impressionante como a história é pisoteada. Os nossos heróis, os nossos mártires são relegados a um quinto plano. E se você for abordar um tema desse, eu estou me arriscando até a falar besteira, no mundo acadêmico hoje, não vai ter plateia. Não vai ter plateia porque templários, espírito filosófico. Impressionante, impressionante. A gente perde até a motivação de contrariar. De contrariar. Eu participei de um evento no Instituto La Salle de Ensino Superior em Niterói, quando eu comandei a guarnição de Niterói. E era um painel onde estávamos presentes eu, o general Heleno e o general Vilas Boas, na época era do COTER, Comando de Operações Terrestres. Foi comandante do Exército. Muito bem. Um auditório fechado, condicionado. O reitor, o vice-reitor, nós, militares, estávamos com o nosso uniforme a terceiro ano, né, Ivão, da túnica verde, gravata, todo mundo na beca. 80% da plateia estava bem composta. Entrou um casal de camiseta, regata, bermuda e chinelo. O reitor estava iniciando a abertura do evento. Eles entraram conversando no auditório, sentaram como se estivessem numa praça pública. Aquilo chocou. Eu vi que o reitor ficou visivelmente consternado, constrangido. Não vou usar uma palavra na língua portuguesa. O meu consogro aqui disse, não fale palavrão, mas dá vontade. O reitor ficou daquele jeito. E ele fez a abertura, mais dois minutos, o mesmo casal levantou e saiu conversando, de chinelo, de bermuda, de camiseta. Falei, meu Deus. E a coisa correu, tá? No primeiro intervalo, eu disse, reitor, me desculpa a pergunta. Aquele casal de alunos que entrou, são alunos mesmo,
Ele falou, general, se o senhor olhar em todos os celotecs de acesso ao nosso auditório, tem lá uniforme, esporte fino, tá. Agora, o senhor sabe quanto paga cada aluno desse? Na época, isso foi em 2009. 4.100 e poucos. Era curso de Direito Internacional. Me respondeu dessa forma. Terminou o intervalo, tá? Debates. Primeira pergunta foi dirigida a mim. Levantou um aluno, falou de maneira desdenhosa. General, se o Brasil entrar em guerra com o Chile, ele dura na ação quanto tempo? Muito obrigado pela pergunta. Meus amigos, na época estava em voga aquele jogo do O. É o O, né? O. O. Você invadia um território com o maior número de helicópteros, maior número de blindados, você se apossava daquele território. Ganhou, tá? Eu disse, meus amigos, uma guerra convencional não é como um joguinho de War. Implica em capacidade de mobilização, em território, em população. Nenhum país do mundo tem condições de invadir o Brasil. Lembrem-se do Vietnã. Os Estados Unidos foi lá, uma nesguinha de terra, não tinha exército armado, e voltaram de lá chupando o dedo. Morreu muito norte-americano. Uma guerra, para um país para invadir, só se fosse um conglomerado de países, e com esse território gigante que nós temos, é praticamente impossível. O nosso soldado na Amazônia é índio. A floresta fala com ele. Nenhuma tropa do mundo faz frente aos nossos batalhões de selva. O nosso curso de guerra na selva é o melhor curso. Falei um monte de... paguei muito embuste. E disse, mas o nosso problema não é esse. Olha o risco que eu corri, meus amigos. Sabe qual é o nosso problema? Não me levem a mal, mas eu desafio a plateia a cantar o hino nacional sem cola. Aquele silêncio sepulcral. Eu ia falar um palavrão, mas eu estou aqui com o meu... Aí eu disse, meus senhores, eu cresci, não era colégio militar, colégio de irmãos maristas, colégio Cristo Rei em Fortaleza. Todos os dias nós hasteávamos o pavilhão nacional, cantávamos ou o hino nacional ou o hino à bandeira. O nosso problema é falta de civismo, falta de amor à pátria, que hoje está sendo vilipendiado. Falei, de vamos jogar pedra. Fui aplaudido de pé. Pasmem. Fui aplaudido de pé. Eu estava tocado com aquela demonstração do casal. E até pelo que o reitor me falou. E estava preparado para ser vaiado. Não, fui aplaudido de pé. Então essa é a nossa realidade, a nossa juventude, as nossas faculdades de direito. Os senhores são pais, somos avós. Eu faço uma pergunta aqui. Um universitário que queira defender uma tese de direita, qualquer que seja ela, se o trabalho dele prospera. Prospera, professor? É um pouco mais difícil. Um pouco mais difícil. Eu tenho filhas de amigo que estão no pós-doutorado que disse, olha, eu mudei de tema porque o meu orientador disse, ó, sai, senão tu não vai chegar a lugar nenhum. Professor, mais uma vez, muito obrigado. Ivan, reitero os parabéns pela excelência do convite e que consigamos manter esse ciclo de palestra cada vez mais participativo. Se cada um trouxer mais um amigo, nosso ciclo vai crescer. Isso é muito bom para todos nós, particularmente para o nosso clube militar, que é uma das nossas missões. Uma coisa simples, como é tudo de soldado, você ainda vai receber mais diplomas desse. Só vai mudar o título da palestra, não é, Ivan? Hein? Já bota ele no sinuca de bico. Claro que vem. Muito obrigado. Por favor, vamos reiterar a palavra.